É. Tem lógica, amor. Está esperto. Eles estão espertos. Pegou, vai, amor. Aí, danadinha. Tá Nada. filmando, tá filmando, tá filmando. Faz o serviço agora. Quer tirar ou eu tiro? Toma aqui, ó. Tá quase soltando. Pronto, pera aí. Toma. É pequeno, mas tá na mão. Não, não é assim mesmo. Primeiro tucuna do dia, Serra da Mesa. Se inscreva no canal, deixe seu like. Tucuninha bonito. Na meia água. Aí, amor. E agora vai soltar o bichinho. Foi. Aí. Primeiro tucuna, amor? Primeiro tucuna. Bora pegar mais. Não sobrou, a gente vai tirar. Então, Ó. agora ele tá pegando peixe. Ó. Olha lá. Esse Aí. Sempre tem um outro peixe. é melhorzinho. Sai do pau. Pegou? Peguei. Dublê! Falei que sempre tem um peso. Falei, sempre tem um peso. Olha o dublezinho. Dublê do casal. Esse merece até um like. Dublê do casal. Pegamos dois ao mesmo tempo, que beleza. Fêmea e o macho. Fêmea e o macho. Aí. Ximaria. Esse é o melhorzinho. Cê besta. Devagar. Esse é bonito. Cadê o alicate agora? Eu não vou pegar ele sem alicate. Espera aí. Ah. Vai, amor. Ali. Cuida. Cuidado. Aí, pescador. Bateu outro bicho. Bonito. Olha. Peixe tá que bate. Bonitão. Parabéns. Cadê o alicate? Bonito. Vamos procurar o maior. Quero o maior. Ainda tá pequeno. Eu quero Peraí. de 62 também. Vai tirar foto? Ah, tem que tirar, né? Passa ele aqui de novo. E aí?
Qual foi a emoção de pegar um tucunaré e Serra da Mesa? Tucunaré. Vamos procurar o maior. Pronto. Vai saltar ele? Inscreva no canal. Deixe seu like. Vamos soltar. Aê! Três, hein, amor? Três. Mostra a isca aí que você tá pegando eles. Novinha. Essa é a Ina. Na verdade, ela é parecida com a Ina, né? Parecida. Que a Ina é da Marine. Essa é da Maruri. Jockey. Jockey. Maruri. Aí. Belo tucuna. Água com gás. Em excesso, sim. Mas uma vez ou outra não tem problema, não. Ô, amor, joga aqui. Tem outro grandinho aqui. Joga aqui, ó. Joga aqui, ó. Joga aqui, ó. Vai, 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 vai. Ah. Joga de novo, joga de novo. Vai, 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 vai. Vai. É o seu. Esse é o meu. Joga de novo, pera aí. Não, joga mais perto. Dá o toque. Vai. Que duelo. Dá o toquinho. Tup, tup, tup. Dublê, fazer um dublê aqui, ué. Vai. Vai, vai, já era. Pera aí, tucuna, que eu vou te ajudar. Pegou, é peixe. Pegou. É peixe-pau. É peixe. Pra ver, que é? E é maiorzinho, né, não? Tucunaré. Bonito. Pera aí, você vai pegar com alicate. Nossa, amor. Esse foi o maior que você pegou hoje. Aê, garota, agora virou pescadora mesmo, viu? Mais um. Agora virou pescadora mesmo. Vamos mostrar. Oi. Qual que é o segredo, amor? Pegou muito peixe hoje, esse bista. Isca, arremesso. Que tucunaré é bonito. Esse vai pro canal. Não deixa de se inscrever. Deixe seu like. Bonito, tucunaré é muito bonito. Vamos soltar? Bonito, mas bonito mesmo. Peixão. Peguei. Cadê o parceiro? Joga aí. Tô boa. Só pequeno hoje. Hã? Só pequenininho hoje. Até agora, amor. Até agora. Tá bom, né?
Tá doido? Filma ele. Vou filmar, ué. Tô com o narezinho bravo. Ixi, Maria! Olha, olha. Joga aqui, ó. Isso, vai, vai, vai. Tup, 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 tup. Aí, danadinha. Oi, filha da puta, me fala tudo. Espera. Tá chovendo? Tá. Vem cá que ele vai saltar. Isadora e o tucuna. Nossa, não acredito. Isadora e o tucuna. E aí, amor? O que você achou desse tucuna? Maiorzinho, vamos em busca do maior ainda. Vamos soltar. Ó, ah, vai, vai, pega, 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 pega. Vai chorar, bicuda. É a bicuda. Nossa senhora, ainda bem que eu filmei. Vamos trocar de isca, vamos trocar de isca, vamos trocar de isca. Isso, jogou bem. Não acredito que eles não vieram, senhor. Só a bicuda? Ah, a bicuda veio atrás. Opa! Esse é melhorzinho. Traíra? Traíra? É. Tomar cuidado, senão ela rasga o... Ainda bem que ela soltou, viu? Por quê? Porque eu tô com um líder. E veio atrás da isca, tamanho daquilo que você pegou agora. Ó, aqui. Oh, piranha. Tem que filmar de novo. Oh, quantas crianças pegou? Ah, eu peguei umas 4 já. Se fosse um torneio de piranha hoje, eu era campeão. Eu quero é que ela não pegue meu dedo. Aí. Rei das piranhas.